Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Doutrina Católica, Tradição e Magistério. Meditação. Carnaval, Festa do Demônio, Desfile do Inferno. Eis um Cristo sorridente, bonzinho e de acordo com o pecado, fazendo propaganda do erro e de uma forma de diversão demoníaca, carnal e mundana. Não, este não é o Cristo católico. Carnaval é tempo dos espetáculos profanos, dos bailes de mascarados, das danças e orgias que se multiplicam nas vésperas da quaresma, mormente nos 3 dias antes da quarta-feira de cinzas. Perder tempo, exagerar as despesas, fazer da barriga seu Deus, fingir que está alegre, encher a alma com imagens e pensamentos indecentes, avivar o fogo das paixões, atirar-se de caso pensado aos maiores perigos. Não será isto diretamente oposto ao cristianismo, que prescreve o bom uso do tempo, prudente economia, a temperança, a vigilância nos sentidos, a mortificação das paixões e a fuga dos perigos? Deixam após si estes dias de pecados, tantas vítimas de impureza, de embriaguez, de milhares de famílias na vergonha e na miséria. Quisera a Igreja Católica preparar seus filhos à penitência e por isso lhes lembra nesta fase os sofrimentos de Jesus Cristo. Não negará esta boa mãe aquele que passa esses dias na dissipação? Com que cara podem católicos assim dizer-se, discípulos de Cristo e filhos da Igreja Católica, que sempre condenou tais desordens? Não digam que não fazem mal. Será pouco mal esbanjar tempo e dinheiro, estragar a saúde, expor a honra e a inocência a perigos onde tantas vezes naufragam? Não se desculpem com a necessidade do descanso. Estarão, porventura, bem descansados no dia seguinte? Serão descansos, divertimentos que arruinam a saúde do corpo e da alma? Fugi, católicos, de tão perigosos passatempos. Seja vosso gosto trabalhar, combater e sofrer com Jesus Cristo neste mundo, para com ele gozar eternamente no céu. Quem vive e se diverte no carnaval grita: solta Barrabás e crucifica Jesus Cristo. No carnaval vemos a festa do nudismo, da bebedeira, a festa da prostituição e da destruição das famílias, a festa da fornicação e da exaltação do homossexualismo, a festa das drogas, é a festa do barulho onde se exalta o mal e se ridiculariza o bem. O carnaval é a festa do pecado. Nela o demônio laça milhões de almas para o seu exército. Nessa festa do inferno, milhares de crianças perdem a inocência e milhares de jovens perdem a virgindade. Ai daquele que promove o carnaval! Melhor seria se não tivesse nascido. Ai do homem pelo qual o escândalo vem. Mateus 18, 7. Disse Jesus a Santa Margarida Maria Alacoque: numa outra vez, no tempo de carnaval, apresentou-me após a Santa Comunhão, sob a forma de Ecce Homo, carregando a cruz, todo coberto de chagas e ferimentos. O sangue adorável corria de toda parte, dizendo com voz dolorosamente triste: não haverá ninguém que tenha piedade de mim e queira compadecer-se e tomar parte na minha dor, no lastimoso estado em que me põem os pecadores, sobretudo agora? Fonte, Escritos Espirituais. São Francisco de Sales dizia: o carnaval, tempo de minhas dores e aflições. Naqueles dias, esse grande santo e doutor da Igreja fazia o retiro espiritual para reparar as graves desordens e o procedimento licencioso de tantos cristãos. São Vicente Ferrer dizia:
O carnaval é um tempo infelicíssimo, no qual os cristãos cometem pecados sobre pecados e correm a rédea solta para a perdição. Já o servo de Deus, João de Foligno, dava ao carnaval o nome de colheita do diabo. Santa Teresa dos Andes escreve: nesses 3 dias de carnaval, tivemos o Santíssimo exposto desde a 1, mais ou menos, até pouco antes das 6 horas. São dias de festa e, ao mesmo tempo, de tristeza. Podemos fazer tão pouco para reparar tanto pecado. Fonte, carta número 162. São Pedro Claver dizia à época do carnaval: vamos todos à igreja rezar por esses infelizes que já lá fora julgam que têm o direito de ofender a Deus livremente por ser tempo de carnaval. Santo Afonso Maria de Ligório escreve: não é sem razão mística que a igreja propõe hoje à nossa meditação Jesus Cristo predizendo a sua dolorosa paixão. Deseja a nossa boa mãe que nós, seus filhos, nos unamos a ela na compaixão de seu divino esposo e o consolemos com os nossos obséquios. Portanto, os pecadores nestes dias, mais do que em outros tempos, lhe renovam os ultrajes descritos no Evangelho. Nesses tristes dias, os cristãos, e que saem entre eles alguns dos mais favorecidos, trairão como Judas o seu divino mestre e o entregarão nas mãos do demônio. Eles o trairão, já não às ocultas, senão nas praças e vias públicas, fazendo ostentação de sua traição. Eles o trairão, não por 30 dinheiros, mas por coisas mais vis ainda, pela satisfação de uma paixão, por um torpe prazer e por um divertimento momentâneo. Uma das baixezas mais infames que Jesus Cristo sofreu em sua paixão foi que os soldados lhe vendaram os olhos e, como se ele nada visse, o cobriram de escarros e lhe deram bofetadas, dizendo: profetiza agora, Cristo, quem te bateu? Ah, meu Senhor, quantas vezes esses mesmos ignominiosos tormentos não vos são de novo infligidos nesses dias de extravagância diabólica? Pessoas que se cobrem o rosto com uma máscara, como se Deus assim não pudesse reconhecê-las, não têm vergonha de vomitar em qualquer parte palavras obscenas, cantigas licenciosas, até blasfêmias execráveis contra o santo nome de Deus. Sim, pois se segundo a palavra do apóstolo, cada pecado é uma renovação da crucificação do Filho de Deus, nestes dias Jesus será crucificado centenas e milhares de vezes. Por este amigo, a quem o Espírito Santo nos exorta a sermos fiéis no tempo de sua pobreza, podemos entender que é Jesus Cristo que, especialmente nestes dias de carnaval, é deixado sozinho pelos homens ingratos e como que reduzido à extrema penúria. Se um só pecado, como dizem as Escrituras, já desonra a Deus, o injuria e o despreza, imagina quanto o Divino Redentor deve ficar aflito neste tempo em que são cometidos milhares de pecados de toda espécie, por toda condição de pessoas e, quiçá, por pessoas que lhe estão consagradas. Jesus Cristo não é mais suscetível de dor, mas se ainda pudesse sofrer, havia de morrer nestes dias desgraçados e havia de morrer tantas vezes quantas são as ofensas que lhe são feitas. Finaliza Santo Afonso. Católico, diante do escrito acima, pode-se dizer que o carnaval é uma brincadeira? Um sadio e ingênuo divertimento? Não, ele é realmente a festa de Satanás. E sim, arrasta tantas e tantas almas para o inferno. No tempo do carnaval, nosso Senhor Jesus Cristo renova sua sangrenta paixão. Por isso, ele repete com toda a verdade as suas palavras dilaceradoras: troçarão de mim,
cuspir-me-ão no rosto, matar-me-ão na cruz. Todos os pecados de gula não são, porventura, o cálice amargo renovado por ele? Todas as imodéstias no vestir, os olhares impuros, as ações obscenas, não repetem, porventura, o despimento das suas vestes e sua bárbara flagelação? E as máscaras que encobrem o rosto para não sentir o rubor de certas baixezas, não são semelhantes às vendas por dentro das quais os soldados escondem a cabeça majestosa de Deus para ficarem mais livres para injuriá-lo? E toda blasfêmia e todo grito imundo e todo riso descomposto, não assemelham às cusparadas com que foi conspurcada a face do Senhor? Sim, para Jesus a semana do carnaval é uma nova semana da paixão, e os pecados do carnaval pesam-lhe os ombros, como um dia lhe pesou a cruz na qual devia morrer. Por sorte, neste mundo, não há apenas judeus, nem apenas soldados brutais, cujo mau coração se alegra com martirizar o inocente. Nem todos são como Pilatos, nem todos são como Herodes ou Caifás. Há também almas boas como Verônica, que enxugam o rosto do Salvador das lágrimas e do sangue. Há também homens generosos como Cirineu, que o ajudam a carregar a sua cruz. Nunca, como na semana do carnaval, Jesus é feito sinal de contradição, de um lado a loucura desenfreada, de outro o amor fiel. Terrível é a semana do carnaval. Nela as almas, como numa carruagem, voam ansiosas aos prazeres pecaminosos. Do fundo delas uma voz se levanta e protesta. Para! Na estrada destes divertimentos, há estendido o corpo de Cristo, teu rei, morto na cruz. Não importa, respondem elas, contanto que eu possa desfrutar, avante. E passam adiante, e com o calcanhar, pisam as mãos chagadas, os pés chagados e o coração chagado do crucificado. Mas é uma necessidade divertirmo-nos um pouco, antes de entrarmos nos dias severos da quaresma. Os que assim argumentam são, pois, aqueles que transgridem todos os jejuns, as penitências e as orações do tempo quaresmal. E, além disso, como podem chamar-se divertimentos as embriaguezes, as noitadas, os bailes e todas as desonestidades com e sem máscara? Não divertimentos, clama São João Crisóstomo, mas sim pecados e delitos. Quando fomos levados à pia sagrada, no ministro de Deus, o ministro de Deus nos disse: renunciais ao demônio e às suas pompas? Renuncio, foi respondido. Mas eis que nesses dias, muitíssimos arrancam do seu coração as renúncias e o batismo, e tornados pagãos, lançam-se no culto dos sentidos e nas pompas demoníacas. Pobres católicos, Mister faz realmente dizer que perderam o senso do bem e do mal. Tertuliano conta um episódio que pode nos ensinar muitíssimo, mesmo nos nossos dias. Uma senhora, apenas entrando em um certo teatro, foi invadida pelo demônio. Arrastada perante o bispo, este, exorcizando-a, forçou o espírito maligno a dizer por que ousara molestar aquela mulher que era boa e religiosa. E o demônio respondeu: se fiz isso, é porque tinha o direito de fazê-lo. Invadia porque a surpreendi no que é mal. Pensai então, católicos, que pecado cometem esses pais indignos que levam seus filhos pequenos a reuniões carnavalescas ou a elas deixam ir suas filhas? Aquelas mães da Síria que lançavam as suas criaturas na boca inflamada do deus Baal no dia do juízo terão mais misericórdia do que essas mulheres cristãs que lançam seus filhos na boca ardente do fogo eterno.
Elas não têm tempo nem vontade de lavá-las ao sacramento de Deus e, no entanto, permitem que elas vão, ou pior, as acompanham aos sacramentos do demônio. Assim chamava Santo Agostinho os divertimentos carnavalescos, porque em vez de nos fazerem amigos de Deus, eles nos fazem amigos do demônio. Em vez de nos darem a graça, dão-nos a desgraça. Em vez de nos abrirem a porta do paraíso, escancaram-nos a porta do inferno. Quanto às máscaras, diz o padre João Colombo, a primeira pessoa neste mundo a mascarar-se foi Satanás, quando se disfarçou sobre a forma de serpente para arruinar Eva e todos nós que viemos depois. Dom Antônio de Castro Mayer, grande defensor da moral e da tradição na Igreja Católica, dizia sobre o carnaval: é ilícito procurar ocasião próxima de pecado. O carnaval é uma ocasião próxima de pecado e também grande pecado de escândalo ao próximo, devendo os fiéis abster-se destes dias. Nesses dias de carnaval, façamos todo o esforço possível para participar da Santa Missa todos os dias e oferecer a comunhão reparadora. Visitar a Jesus sacramentado, rezar o Santo Terço diante do crucifixo e buscar o sacramento da confissão. É por isso que os santos, a fim de desagravarem o Senhor de tantos ultrajes, aplicavam-se no tempo de carnaval de modo especial ao recolhimento, à penitência, à oração e multiplicavam os atos de amor, de adoração e de louvor para com o seu bem-amado. E hoje estão lá os católicos, junto com infiéis, apóstatas, hereges de todo tipo, na maior imoralidade. Será que esses católicos não percebem que ao participarem de tal festa, estão compactuando com as hostes infernais? Que estão fazendo número, aumentando ainda mais a quantidade de gente nesses festejos demoníacos? Como irão acordar? Usam o nome de Deus, também o nome de sua Santa Mãe, a Virgem Maria, para festejar a imoralidade. Pulam feitos retardados, enquanto tantos precisam de oração, como pediu Nossa Senhora em Fátima, enquanto tantas almas caem no inferno nesses dias malditos. Deveriam estar fazendo retiros, orando, se penitenciando, pedindo a Deus misericórdia, mas não. Preferem sacolejar com horríveis músicas profanas e mundanas, usando o nome de Deus em vão. Tenho medo do castigo. A coisa está feia demais. Vivemos num período de crise de fé muito forte, muito intenso. E ainda há aqueles que acham que as coisas não vão tão mal assim. Como podem pensar isso quando até mesmo religiosos abençoam e a própria hierarquia da igreja autorizam essa imundice? O carnaval jamais será algo bom. E a única forma de se utilizar bem o carnaval é apenas em frente ao Santíssimo Sacramento, rezando em reparação dos milhões de pecados cometidos pelas pessoas, ainda mais pelos católicos, estes que deveriam ser ensinados a evitar a folia proporcionada por esta data que tanto ofende a Deus. Para estar em conformidade com o desejo maior de Nosso Senhor, é necessária a renúncia daquilo que o mundo oferece aos católicos. Não se pode amar realmente a Deus e amar também diversões mundanas e pecaminosas. É inegável que o carnaval é algo de ruim e degradante, tanto para a sociedade civil quanto para a religiosa. Chega a ser uma blasfêmia dizer que o carnaval pode ser usado para louvar a Deus, para evangelizar, sendo este o tempo onde as pessoas realmente mostram quem são, seja moralmente ou religiosamente. Nossa Senhora em Fátima já afirmava que os pecados que mais levam almas para o inferno são os da carne. No tempo do carnaval, Santa Maria Madalena de Paz passava as noites inteiras diante do Santíssimo Sacramento, oferecendo a Deus o sangue de Jesus Cristo pelos pobres pecadores.
O bem-aventurado Henrique Susso guardava um jejum rigoroso a fim de espiar as intemperanças cometidas. São Carlos Borromeu castigava o seu corpo com disciplinas e penitências extraordinárias. São Filipe Neri convocava o povo para visitar com ele os santuários e realizar exercícios de devoção. O mesmo praticava São Francisco de Sales, que, não contente com a vida mais recolhida que então levava, pregava ainda na igreja diante de um auditório numerosíssimo. Tendo conhecimento que algumas pessoas por ele dirigidas, que se relaxavam um pouco nos dias de carnaval, repreendia-as com brandura e exortava-as à comunhão frequente. Numa palavra, todos os santos, porque amaram a Jesus Cristo, esforçaram-se por santificar o mais possível o tempo de carnaval. Meu irmão, se amas também este Redentor amabilíssimo, imita os santos. Se não podes fazer mais, procura ao menos ficar, mais do que em outros tempos, na presença de Jesus sacramentado, ou bem recolhido em tua casa, aos pés de Jesus crucificado, para chorar as muitas ofensas que lhe são feitas. Católicos, o carnaval pode ter para nós uma voz de sereia, irresistivelmente aliciadora. Quem cede vai de encontro aos brancos escolhos da eterna ruína. Amarremos nossa alma ao mastro da cruz, da qual pende Deus que morre pela nossa salvação. Meditemos no seu gemido e também nós nos salvaremos de todo o perigo. Finalizo esta meditação citando mais um grande santo, São João Maria Vianney, que dizia: não há um só mandamento da lei de Deus que o baile não transgrida. Meu Deus, poderão ter olhos tão cegos a ponto de crerem que não há mal na dança, quando ela é a corda com que o demônio arrasta mais almas para o inferno? O demônio rodeia um baile como um muro cerca um jardim. As pessoas que entram num baile deixam na porta o seu anjo da guarda e o demônio o substitui, de sorte que há tantos demônios quantos são os que dançam. Finaliza o santo. É doloroso assumir, mas ainda existem católicos que distorcem do que São João Maria Vianney disse a respeito das danças e dos bailes, e o pior de tudo, ainda dizem que não podemos ser radicais, mas devemos ser maleáveis. Raça de víboras, o meio para adquirires um tesouro imenso de méritos e obteres no céu as graças mais assinaladas é seres fiel a Jesus Cristo em sua pobreza e fazer-lhe companhia neste tempo em que é mais abandonado pelo mundo. Irmãos, que nestes dias terríveis do carnaval, nós católicos estejamos unidos, com o terço na mão, rezando e pedindo a Deus misericórdia. Como Jesus agradece e retribui as orações e os obséquios que nestes dias de carnaval lhe são oferecidos pelas suas almas prediletas. Salve Maria! Senhor, dai-nos a fortaleza dos mártires. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Et benedictus fructus ventris tui, Iesus.